Agora vamos à construção da tabela de análise sintático. O próximo passo é separar os desvios encontrados no conjunto de itens que serão utilizados na construção da tabela. E seguiremos quatro regras. A primeira regra é a ação de empilhamento. Nesta ação, vamos utilizar o desvio que contém as transações com os terminais. Seja IJ, o desvio, e I, consumindo A. Então, a ação de IA é empilhar J. A segunda regra é a ação de desvio. Na ação de desvio, vamos utilizar o desvio que contém as transações com os não terminais. Seja IJ, o desvio de I0, consumindo A, então a ação de I é desviar para J. A terceira regra é a de redução. Para gerar a ação de redução, vamos utilizar o float de A, do desvio em que a regra de produção foi consumida. Para qualquer A que gere alfa, então a ação de I em A é reduzir através de n, nesse caso, desde que A seja diferente de S'. Quarta regra é a regra de aceitação. Por padrão, o estado inicial será o estado de aceitação. Se S' gerar S e estiverem em II, então faz a ação 0 S' igual o estado de aceitação. Agora vamos verificar se esta entrada B, A, B e cifrão é aceita por esta tabela. Aqui, esse zero representa o início da pilha. Essas ações aqui é dada com a leitura das entradas. Estando no estado zero, lendo B, venho aqui verificar na minha tabela o estado 0 e lendo B. Estou no estado 0 lendo B, eu tenho empilha 4. Venho aqui na ação, coloco empilha 4. Como B foi lido, eu coloco B na pilha e seu estado, que é o 4. Agora venho para o próximo, que é o A. Estando no estado 4, lendo o A, venho verificar aqui na tabela. Estado 4, lendo o A, eu tenho uma redução para o 3. Essa redução, ele referencia a gramática de operadores. No caso, se essa redução para 3 é o estado 3 da gramática. Então, eu pego o Bzinho, este Bzinho aqui, e troco pela exceção. Aqui, troco, coloco redução de 3, troco o Bzinho pelo exceção. Agora, como aqui não tem nenhum estado, eu pego o estado do meu último estado da pilha, que aqui é no caso 0, 0, venho aqui no azão, aqui é 2. Coloco esse estado 2, a ação tendo tomada é pegar o estado 2, coloco ele na pilha. Agora, estando no estado 2, lendo o A, que no caso aqui, quando não há um estado aqui, não faz a leitura. Como agora há um estado, eu faço a leitura do próximo da próxima entrada, que no caso é o A. Estando no estado dos 2 e lendo o A, venho verificar aqui estado 2 e leio o A,
A um empilha 3. Estado 2. Entrada A um empilha 3. Boto um empilha 3 e coloco o A na minha pilha e o estado, que é o 3. Agora o próximo é o Bzinho. Tá no estado 3 e lendo B, vem aqui verificar, estado 3, leio B. A um empilha 4. Coloco um empilha 4. Coloco o B na minha pilha e o estado 4. Agora, estando no estado 4, lendo cifrão, venho aqui na minha tabela, estado 4, lendo cifrão, veja que não, ainda não chega no estado de aceitação e não pode chegar porque há um não terminal na minha pilha. Aqui, há um terminal. E eu tenho que eliminar esse não terminal da minha pilha para que chegue ao estado de aceitação. Estando no estado 4, lendo cifrão, aqui estado 4, lendo cifrão, eu tenho uma redução para 3. Vem aqui na minha gramática, como é a redução 3, vem na minha gramática, verifico aqui no estado 3, há uma troca do Bzinho pelo A. Então, eu troco o Bzinho pelo Azão. Como aqui não tem um estado, bota redução, não é ação. Como aqui não tem um estado, eu pego o mais próximo, que é o 3. Então, 3, há uma redução do A aqui. Pego o estado de 3, que é o 6. A ação tomada, pegar o 6 e colocar na pilha. Então, estando no estado 6, lendo cifrão, verifica aqui estado 6, lendo cifrão. Há uma redução para o 2. Vem aqui na minha tabela, na minha gramática. Vejo que azão e azinho é trocado pelo azão. Então, vem aqui e verifico, vejo, tenho azão e azinho. Então, substituo esse azão e esse azinho pelo azão. E agora, fica. Faço a redução de 2 na ação, fiquei aqui sem estado. Aí eu venho e pego o estado mais próximo do início da minha pilha. Que no caso 2 é o estado 5. Coloco o estado 5 na minha pilha e a ação a ser tomada é pegar o estado 5. Estando no estado 5. E lendo cifrão, estado 5, né? A redução para 1. Venho aqui de novo novamente na minha gramática. Vejo que tem o AA, substituindo, pego o AA e troco pelo S. Então aqui na minha pilha tem o AA e troco pelo S. Como aqui não tem mais nenhum estado, eu pego o mais próximo. No caso, o zero, com aqui é o S, é um. Zero, um. Então, a ação a ser tomada é pegar o estado 1, coloco na minha pilha. Então, agora, estando no estado 1, lendo cifrão. Estado 1, lendo cifrão, eu chego no estado de aceitação. Note que não há nada na minha pilha e eu chego no estado de aceitação. Até mais.